rico, ó. Ficando. Para mais 50 espadas já em meia hora. Já pegou aqui, ó. Rapaziada, pescaria com a Big Fish Team. Aqui, ó, Léo. Estamos no curricando. Rapaz, meia hora de pescaria. Meia horinha de pescaria. Olha aqui o viveiro. Olha o viveiro. Mais de 50 espadas já. Meia horinha de pescaria. Vem pescar com a Big Fish Team. Vamos aproveitar a semana, rapaziada, que ela tá aqui, que tá encostada essa espada. Só espada grada, hein? Só na artificial, rapaz. Só no currículo. No charuto, então. Valeu, rapaziada. Aí, rapaziada. Mais uma, ó. Muita espada, rapaz. Aproveitar aí, ó.